Muito bem, muito bom dia a todos amigos aqui da LS. Aqui quem vos fala é Thiago Pizzi. Está iniciando agora o bate-papo de abertura de hoje. Quarta-feira, dia 13 de julho, agora são 9 horas e 54 minutos. Então convido a todos a irem chegando, se aproximando. Nesse bate-papo de abertura, vamos dar uma olhadinha em como se comportou o mercado ontem. Como é que pode, o que a gente pode esperar do mercado para o pregão de hoje? E claro, vamos aí responder questões que vocês possam vir a ter sobre a situação gráfica daqueles papéis que mais interessam a vocês. Para se comunicar comigo, vocês usam o LS Live, o bate-papo ali dentro do nosso site da LS Análise. E também, neste momento, vocês podem utilizar ainda o bate-papo do YouTube, que também está transmitindo ao vivo. Bom, tudo certo com a transmissão? Então, temos aí na tela o gráfico diário do índice Bovespa. Produziu um bom movimento de alta, fácil de operar desde o rompimento aqui do dia 1º, tá? E levou os preços a testar ontem, a alcançar o ponto crítico de resistência que vem do topo de abril em 54.500 pontos. Tá? A gente até fechou com um candle que tem uma certa conotação baixista, mas não chega a ser um sinal muito forte de queda. Né? Então a gente está naquele momento em que o mercado pode corrigir, mas ainda não há um sinal muito significativo. O meu feeling, a minha impressão, até que foi o que eu coloquei no fora ontem, é que provavelmente o mercado seguiria em alta ainda hoje. Ah, claro, mas naquela zona bastante delicada, nessa zona bastante delicada. E se a gente viesse a ter um movimento de queda, seria um movimento breve para depois o mercado voltar a subir e testar de forma mais firme esta região aqui, tá? Então me parece um pouco cedo para operar na ponta vendedora. É bom se proteger, é claro. Tem alguns papéis pontuais aí que podem ser trabalhados na ponta vendedora. Em especial a CEMIG, que pô, não dá para ignorar que tecnicamente tem um sinal bem forte de venda, mas talvez um pouco cedo demais em relação ao índice. Tá? A gente tem um impacto muito importante do mercado americano, que ontem o S&P 500 futuro conseguiu romper o topo histórico e hoje aqui no pré-mercado segue em alta. Tá? Então o mercado americano não favorece uma queda. Isso reforça então essa minha descrença em relação ao movimento de queda imediato. Tá? Ásia, Europa, tá todo mundo no positivo. Então, um pouco difícil de ter um movimento forte de queda aqui hoje. O gráfico do Dow Jones renovou a máxima histórica. Não chega a deixar claro o rompimento, mas o que fica claro para nós é que há um fluxo autista ainda e não é sinal de reversão desse fluxo nos mercados internacionais, em especial no mercado americano. Então isso deve dificultar um movimento de queda. O mini índice ontem abriu em gap, andou de lado e na parte mais final do pregão começou um movimento de fechamento deste gap. E ele, em boa medida, já fechou no finalzinho do pregão de ontem, né? E um movimento de queda seria bastante razoável para fechar e testar o fechamento desse gap, talvez depois a gente voltar a subir. Se eu tiver equivocado e o mercado realmente fizer um movimento mais fora, mais forte, entre aspas, né? Não seria tão forte. Continuar nesse movimento de queda, o ponto mais forte de suporte está lá nos 53.700. Tá? Agora reparem no intraday do S&P 500 futuro. Tá? Esse aqui é mercado futuro americano. E o que a gente vê é que no intraday o mercado está disparando acima da máxima de ontem. Então, no mínimo, vai ter bastante hesitação para venda aqui no nosso mercado. E o candle está para fechar agora, de forma que isso aqui vai ser rompimento mesmo. Daqui para frente, se o mercado corrigir, essa zona dos 2.149 já funciona como
ou pelo menos já deve funcionar como suporte. Tá. O dólar, olhando aqui direto o gráfico do mini índice, do mini dólar, perdão, ele marcou um topo, né, numa zona esperada nos fundos anteriores, começou um movimento corretivo, mas não está mostrando muita força nessa queda não. Tá? E como o dólar chegou numa zona bastante importante no fundo ali de junho, talvez o que a gente tenha daqui para frente seja um movimento de contração do dólar, né, um momento de congestão, ou seja, movimentos não tão amplos direcionalmente. Esse aqui é o gráfico intradiário. O dólar abriu em cima da linha d'água, agora passa para baixo da linha d'água, mas não chega a gerar dentro dos modelos que a gente segue. Tá? Não chega a gerar qualquer tipo de setup por enquanto. O que a gente poderia ter seria um primeiro movimento, marcando um fundo e depois rompendo esse fundo. Tá? Que seria o mesmo caso do mini índice. Ah, o mini índice abriu de um lado a linha d'água, fechou do outro. Isso não indica dia search and destroy. Tá? Indica dia search and destroy se o dólar romper para cima a linha d'água de novo. Search and destroy pelo entendimento do método Leandro. Okay? E aqui pode haver enquadramento em primeiro movimento, daquele que a gente chama de exótico, né? Se o mercado romper a mínima já formada. Agora 10:01, a gente começa agora a ver a abertura do mercado à vista, os papéis começam a abrir. A CEMIG, que fechou aí com uma cara de reversão, ela fechou a 8,54 e na abertura, o leilão de abertura está 8,29. Então já vai abrir com uma boa queda. Deixa eu ver o que nós tivemos de recomendação de trades para o dia de hoje. Olhando aqui dentro do farol, dando a LS análise, Bova, né, seria um papel que seria aceitável à venda pela perda mínima de ontem. Essa perda de mínima aconteceu aí por um centavo. Então eu estaria acionando uma operação de venda na Bova 11. Eu não, estando aqui agora olhando esse gráfico e não tendo executado uma venda, eu esperaria um sinal um pouco mais firme de mercado indo para baixo. Ok? De qualquer forma, o stop dessa operação está bem em cima desse topo. Então existe aí espaço para o mercado dar uma brincada de qualquer forma. Gavisa também chamou atenção ontem, rompendo aí uma consolidação para cima, e muito especialmente a Gerdau chamou atenção. A Gerdau conseguiu romper um triângulo simétrico ao mesmo tempo que rompe também um topo anterior, fez isso com bom volume. O fechamento poderia ter sido mais forte, mas rompeu, ok, e isso pode produzir um movimento de alta importante no pregão de hoje. Tem orientação de compra dentro da LS análise para Gerdau, em especial se a máxima de ontem for superada. No leilão, Gerdau está 6,70. O que significa que ela vai abrir ainda abaixo da máxima de ontem. O ideal para nós é que o papel congestione um pouco aqui no intradiário, para depois desenhar um rompimento mais firme. Tá? Esse seria o ideal para a gente. Muito bem. Olá todo mundo aí do YouTube. Júnior Braguin, Carlos Veiga, Paulo Moreira, Thiago Passos, RM Street.
Onaka. Vamos lá, o Thiago Passos gostaria que a gente falasse um pouquinho sobre a VVAR11 Bradesco. Bom dia. VVAR11 ontem chegou a chamar a atenção, indicando aqui o rompimento dessa zona, né? Tinha um bom volume projetado, estava na máxima aqui em 8,17, mas o papel cedeu no fechamento. Fechou com uma estrela cadente. O volume é bom, mas o posicionamento não é legal para operação short, operação de venda, né? E com certeza a gente não tem um sinal firme de rompimento. Seria um papel, na minha opinião, por enquanto, para ficar de fora. Apesar de que, né, a simetria para o papel num prazo maior é bastante positiva. Assim como a gente teve uma queda muito direcional aqui, com o mercado se recuperando, chegando mesmo na mesma faixa de preço, a gente pode ter uma recuperação bastante fluida. No caso de Bradesco, os bancos entregaram o movimento que tinham que entregar, né? O movimento que eles sinalizaram nesse processo de pullback. Aqui, Bradesco não foi a melhor alternativa, tá? A melhor alternativa tinha sido Itaú e Itaúsa, sendo que Itaú para mim tinha sido o sinal mais bonito. Os papéis entregaram essa movimentação. Itaúsa já encerrou a operação ontem e Itaú também. Tá? Banco do Brasil não deu uma sinalização tão boa. Banco do Brasil rompeu, na verdade, aqui no dia 11, gerando uma operação na ponta compradora. O sinal de ontem não foi legal. Aí já foi passada a orientação, inclusive, trabalhar com o stop já abaixo da mínima de ontem, por precaução, tá? Então, assim, Itaú e Itaúsa já marcam um sinal feio, já começam a perder mínimas. Banco do Brasil meio que deu uma frustrada no rompimento. E Bradesco fez um sinalzinho também feio ontem. A perda mínima abre espaço para o movimento corretivo, tendo aí como suporte a faixa dos 25 e 45, 25,50. Tá? Então eu não faria nada aí. Não é mais momento para comprar a curto prazo, é o momento para proteger a posição comprada, mas eu não acho que a gente tem a melhor configuração para venda. A gente não está tão distante assim das médias, mas até poderia trabalhar dessa forma, tendo noção aí do enquadramento não ser tão bom. Palmeirense diz aqui que tentou vender a CEMIG 8,61 no leilão. Hoje ela abre 8,30, dizendo que acho que já era. O papel pode voltar, pode executar na volta, tá? Se o papel abre ali embaixo e volta e bate no limite que a gente estabeleceu, a compra está executada. A gente só cancela essa operação, tá? Se o papel, antes de executar, já alcança pelo menos 80% do alvo, que seria RP, tá? O Dal está perguntando, vale a venda CEMIG mesmo com esta queda na abertura? Não, eu estabeleço um limite e o limite estabelecido para confirmação. Ué. Pera aí. Ah, pessoal, houve uma falha muito grande da minha parte ontem. Perdão. Deixa eu corrigir rapidinho aqui enquanto há tempo. Eu fui olhar ali os valores, a gente está sem os valores. Muito bem, se vocês olharem agora ali as recomendações dentro da LS Análise, dentro da plataforma, os valores já estão corrigidos, tá? A gente estava sem os valores. Então o limite para a venda de CEMIG
era 8,50. Então, se o papel voltar e bater 8,50, daí sim a gente pode buscar essa operação. Temos aqui algumas perguntas. Se vale a venda na ELET 6 e na ELET 3. Sabe que eu estou a fim de vender esses papéis, né? Eu só estou buscando aí um ponto de entrada. Essa primeira barra da ELET 6 pode ser entendida como uma barra elefante, sim. O cenário ideal, considerando o gráfico de 5 minutos, que a gente tem essa média móvel de 200, é o mercado dar uma respirada aqui e depois acionar a barra elefante que está sendo desenhada. A ELET 3 também é uma alternativa, tá? E teria aí o mesmo cenário. O ideal é o mercado fechar essa barra próxima da mínima e ter uma pequena respirada por parte dos preços, depois o acionamento. Esse seria o cenário ideal para a gente buscar esta venda em ELET 3. Então, o CEMIG está no radar, abriu já num bom gap de baixa. 3,7%. Dá uma olhada se esse CEMIG não bateu a RP do Metlândia. E temos também a Eletropaulo. Aqui ontem estressou uma zona de resistência muito sobrecomprada. Eu acho que é bem possível que a gente inicie um movimento corretivo. O setor elétrico liderou as altas aí e pode começar liderando as quedas também. Alfacinha RJ, Bizi, vocês tomariam uma posição comprada em lojas Renner da forma como abriu? Sim, estoparia. Tá? Se não estopou ainda, põe um stop abaixo da mínima que o papel apresenta agora. Por aquilo que eu falei, inclusive no Farol, né? Lojas Renner é um dos papéis mencionados no Farol, que parece estar marcando um topo. Mas o sinal em si não é muito consistente. Eu não confio muito nesse sinal. Uma coisa é tu estopar uma operação comprada, outra coisa é iniciar uma operação short. Tá? A perda mínima de ontem, para mim, é sinal suficiente para estopar uma posição comprada, estopar no lucro, provavelmente, né? Mas não bom o suficiente para iniciar uma operação short. Mas eu fico atento a essa possibilidade e para isso eu olho o intraday para ver se eu acho alguma brecha intradiária que me deixe mais confiante em relação ao sinal. Ok? Oi? 7,89. Não bateu. Não bateu ainda. Tá. Não. Estou fazendo um esclarecimento aqui em relação ao mini índice que volta a passar para cima da linha d'água. Esse rompimento de linha d'água não vai ser válido, ele vai configurar daí dentro do entendimento do método Leandro um dia Search and Destroy, ok? O Eleandro Melo. Eleandro é com S, tá? O Bizi, só para deixar claro. Bom dia, Bizi. Poderia comentar Petrobras e Vale o que podemos esperar para hoje? Às vezes eu brinco que a única certeza que a gente tem em relação ao mercado é que o gráfico vai evoluir para a direita, né? A Vale, ela conseguiu fechar ontem em cima de uma zona de resistência, mas com candle horroroso, tá? Se o mercado abrisse com humor baixista, acredito que ela fecharia esse gap, pelo menos parcialmente, mas não considero esse um ponto para abrir operação short. Tá? A Vale, na verdade, está mostrando uma certa força, mas não o suficiente nesse momento para eu querer abrir a posição de swing trade. Então a gente foca no intraday. O papel abriu dentro da consolidação em gap do intradiário. Tá? E enquanto o papel estiver assim, o que a gente pode esperar é alta. Tá. Mas a gente não tem nenhum enquadramento muito significativo para abrir posição. Nem a Vale 5, nem a Vale 3. A Vale 5 fica um pouco mais clara porque tem uma resistência melhor definida aqui,
o rompimento dos 14,28 é que poderia deixar o cenário interessante, mas ainda assim eu gostaria de um novo teste dessa região para daí acreditar numa venda. Wellington Chaves, bonita barra elefante em LET 6. O papel foi intensificando essa barra elefante. Rompeu a média móvel de 200 aí no gráfico de 5. Mas o que eu gostaria de ver, como mencionei antes, seria alguns candles tentando se recuperar aqui num gráfico mais curto. Seguido então daí da perda da mínima, isso poderia tornar então um sinal de venda com stop acima da máxima dessa barra elefante do gráfico de 15 minutos. Isso vale para a LET 6, vale para a LET 3. LET 3 cai 2,46 e a 6 2,99, a 6 está mais fraca. Gerdau acionou compra. A Gerdau acionou compra, superação da máxima de ontem, e aqui no intraday ela forma uma barra elefante que pode ser operada. Tá, então vou ficar atento, se o papel bater 6,79 a partir de agora, a gente pode buscar esta compra como day trade, barra elefante ignição, com alvo em 6,94 do ponto de vista intraday. Molusco pergunta se o mini índice daria compra no rompimento da máxima. Não pelos modelos que a gente opera, tá? Isso não seria um sinal de compra. Como o mini índice rompeu de novo a linha d'água, ele se configura num dia ruim para operações. Rompeu para um lado, rompeu para o outro. Isso indica um mercado menos direcional. Então a gente tem que ter um pouco mais de cautela nas movimentações do índice. E isso não favorece o movimento de queda, né? Então acho que mais um sinal de que a gente não vai ter um dia corretivo. Bom dia, Biz. Alguma coisa já dá para fazer no mini para day trade? Você hoje está preferindo fazer compras ou vendas? Poderia analisar o gráfico de 15 minutos? Bom, ontem vocês já viram que eu estava desconfortável com o mercado porque eu não via uma direção muito clara em termos de alta ou baixa. O mercado sobrecomprado para operar compra, mas ainda indicando compra e cedo demais para operar vendas. Eu acho que o cenário se mantém. Tá, então, eu não estou preferindo nem operar para cima nem para baixo. Eu queria que o mercado deixasse mais clara essa direção. E não sei se isso vai acontecer hoje. Tá. A Petrobras... Tem pergunta ali antes sobre a Petrobras, né? O Eleandro falou sobre a Petrobras. A Petrobras... abriu num pequeno gapzinho de baixo, perdendo a mínima de ontem. A PTR3 sofreu mais. Eu acho bem possível que a PTR4 e a 3 façam um movimento para preencher esse gap aqui do gráfico diário. É um gráfico que me interessa para venda, mas eu gostaria de ver a formação de um primeiro movimento. Tá, então eu acho um pouco cedo para fazer essa venda, eu esperaria o término dessa primeira hora para daí a gente avaliar o primeiro movimento e talvez operar na ponta vendedora. Mas talvez Petrobras surpreenda
E se ela voltar a subir, romper a linha d'água, rompendo a linha d'água, seria uma alternativa para uma operação na ponta compradora. Né? Carlos Gustavo, Bizi Sub 5, o que eu faço? Estou com vontade de comprar esta naba. Tinha outras pessoas perguntando sobre a Sub 5. A nossa expectativa para a Sub 5 realmente era de algum movimento de repique, testando esse fundo aqui, tendo feito esse doji. Mas não foi um sinal muito significativo em termos de volume. A gente preferia então ficar atento ao intraday e infelizmente ontem, na minha opinião, ficou um pouco difícil de buscar day trade aqui também. Eu não achei uma brecha muito clara para a entrada. Hoje o papel novamente abre com certa força, está conseguindo romper a faixa dos 11,17, 11,20. Acho isso bacana, bandas estreitas se abriram. Tá? Eu preferia usar o procedimento padrão aqui, que é esperar a formação de um primeiro movimento e operar o rompimento então desse primeiro movimento. O que ainda a gente vai ter que avaliar, se isso vier a acontecer, como é este primeiro movimento e como fica em relação à média móvel de 200. Então, às vezes, o papel não enquadra exatamente como tu quer e a gente acaba não operando. Tá? Vamos olhar Gerdau de novo. Gerdau deu uma boa balançada. Se ela voltar rapidamente para a zona lá dos 6,75, a coisa fica tranquila. Se ela fechar no gráfico de 15 minutos com um candle quase tão amplo quanto a barra elefante preto, daí a coisa já não será mais bonita. Daí a gente cancela a intenção de compra que eu estabeleci com vocês. Fibra nada, só muito volume. Klabin tá bem quieta hoje. Eu perdi a pergunta, mas eu cheguei a ler aqui. Alguém perguntando se a Uzi Minas não ficou devendo uma alta. Foi o Malafaia. Bom dia, Bizi. Uzi Minas não ficou devendo uma alta junto com o setor de cirurgia? Não deve passar de 2,20 hoje? A Uzi Minas ela vai ficar com o freio de mão puxado até conseguir romper exatamente essa faixa aqui dos 2,25. Quando isso não acontecer, ela fica numa região ruim de operar. Mas a minha expectativa é para um movimento de alta, mas não acho que ela vá necessariamente romper essa região aqui. Se romper, ótimo, a gente pode avaliar uma operação na ponta compradora. Mas ela está meio travada mesmo. Né? Mas enquanto ela não romper para baixo a faixa de 1,92, ela vai ter um cenário relativamente tranquilo para alta. Gol. Estão pedindo da Gol. Gol atingiu uma zona de resistência ontem. Tá? Não chegou a dar qualquer sinal mais significativo de fraqueza no candle de ontem, pelo contrário. Então está numa zona de resistência, mas é meio cedo para pensar em vendas. Talvez no intraday possa surgir alguma coisa, mas pelo menos até o momento, dentro dos meus modelos, eu não tenho nada dos setups. Agora, muita gente vai ver aqui, pô, Bizi, tem uma formação de topo duplo. Perfeito. Tem um topo duplo, mercado rompendo aqui, né? Venda, mas não é exatamente o tipo de operação que eu quero fazer, ainda mais com um risco aí de mais de 7
quase uns 8% para o intraday, né? Eu gostaria de ter visto talvez uma abertura em gap, rompendo a linha d'água para baixo, ou aproveitando o fluxo altista que o papel vinha apresentando, uma abertura em gap de baixo, rompendo a linha d'água para cima. Esse cenário seria o ideal. Da configuração que o papel está se apresentando, não me convence muito para a operação. Eu fico mais comprador para o papel do que vendedor nesse momento, se houvesse uma correção significativa no intraday. Talvez se a gente testasse aqui a zona dos 3,87 com bom sinal de reversão. Pessoal, em relação ao mini índice, muita gente perguntando o que fazer. O mini índice não está dizendo nada. Para o método Leandro, já definiu um dia certo do strike, o ideal é não fazer nada. Tá? Há um viés baixista no intraday. Há um viés baixista no intraday. Eu não acho que se o mercado for para baixo hoje, ele vá muito longe. Tá? O que eu posso dizer, colocar assim, ó, o que a gente poderia se arriscar a fazer aqui? Tendo um engolfo de baixa nesse ponto, operar na venda desse engolfo de baixo, stop acima da máxima. Se o mercado não for para baixo, a gente tiver um candle firme, estourando a máxima do dia, não é método Leandro, mas abriria espaço para uma movimentação altista, mas não é um setup. Tá? São os pontos que são mais críticos. Por enquanto, a gente deveria estar enviesado para venda, tá? E na frustração dessa venda que pode surgir como oportunidade de compra. Tá? Ah, mas esse candle aqui é mais vendedor. O Manolo quer saber qual seria o alvo mais provável para a Goal 4. Depende do horizonte de tempo. Se a gente for considerar, né, o triângulo simétrico que foi rompido para cima, a projeção clássica de um triângulo simétrico seria essa aqui, o alvo em 2,64. Vai chegar lá? Não sei. Primeiro tem que conseguir romper o topo de junho. Se for considerar aqui uma barra de ignição que foi acionada, dentro da forma como eu gosto de operar para alvo de swing trade, eu uso 10% da média da volatilidade. A partir do ponto de entrada, 63,55 é a média da volatilidade. Então eu usaria um alvo de 6,35%, o que daria algo próximo a 2,44. O Haroldo pergunta se tem entrada para Braskem. Então, Braskem é um papel que para mim está com a cara de quem está fazendo um fundo. O papel tem essa linha de retorno que vem funcionando muito bem. Esses candles aqui tentando ir para baixo e não conseguindo. Tá? Então, acho que são boas as chances de a gente ter um movimentozinho de alta na Braskem. Agora, eu não tenho nada muito firme em termos de gráfico diário. Né? Não tem uma conjuntura que as minhas regras permitam compra. Eu estou contra a média de 21 períodos, ela está bem próxima. Eu não tive um candle mais forte, a reversão, o volume não foi tão significativo assim. Mas é um papel para ficar de olho no intraday, sem sombra de dúvida. Está gerando alguma coisa hoje? Infelizmente não. A gente pode até dizer que tem uma barra forte aí, tu pode chamar isso de uma barra de ignição, mas esbarrando a média móvel de 200 no intradiário, eu não gosto. Então desde ontem o mercado não está facilitando enquadramentos. Só um instante. Agora a ELET já fez de certa maneira um pouco do que eu queria. Aquele respiro, e a partir de agora
A barra elefante é operável. Então, assim, se let 6, perder a mínima aqui, aciona a venda de barra elefante, day trade. Tá com o alvo ali nos 20,36. BBSC3 de Antônio Figueiredo. Olha, é uma possibilidade, mas Elet 6 me atrai mais. Ó, o NQ16, o mini índice, chegou a engolfar, né? Perdeu a mínima. E olha a pressão compradora que está acontecendo. O mercado tá complicado. Não tô, por mais que o sinal fosse de venda, ele está muito perdido. Não está valendo muito a pena fazer trade para nenhum lado aí. E a Gerdau. E a Gerdau, vamos fazer o seguinte, vamos tentar uma execução a 6,71, se a gente conseguir uma execução a 6,71, tá, a gente compra com stop abaixo da mínima, considerando isso aqui um gift. Muito bem. Executado. Eu vou usar a volatilidade do 15 minutos. ...2,23% de alta. ...6,85. O S&P 500 futuro começa uma correção. Mas o viés segue sendo autista.
Elise, bom dia, Elise. Banco do Brasil está rompendo a linha d'água? Não se enquadra em trade, tá? Pro Método Leandro, rompendo a linha d'água, que tem acontecido depois de uma hora de negociação, estando de um lado a linha d'água, idealmente com gap, tá? Para mim também não há gap nenhum. Agora, o que Banco do Brasil faz com esse movimento abaixo da mínima de ontem é sinalizar stop para operação comprada de rompimento. Um stop um pouco mais medroso, né? A gente antecipou esse stop, mas acho que é prudente na situação de mercado que a gente tem hoje. Ruby, Bizi, Petrobras, acionário esticando de 15 abaixo de 10,38, como fica? Não acontece nada. Não seria nenhum enquadramento. O papel ainda está desenhando o primeiro movimento. Assim, ó, o mercado não quer ainda cair, é isso que eu sinto. Então muita calma. Elaine, bom dia, Bizi. Você consegue visualizar uma Queen CSNA3 no gráfico de 60 minutos? Vamos lá. Há essa possibilidade, sim. Mas não é com esse topo aqui, não. Seria algo aqui, assim. Aqui. E aqui. Existe essa possibilidade. Tá? Tanto que a gente já começou a proteger a posição. A gente já começou a proteger a posição aqui das compras feitas tanto aqui, quanto aqui, quanto aqui. Se o mercado perder a mínima, há uma chance de ter um movimento corretivo em busca dessa região aqui. Tá. Elet 6 acionou a barra elefante. Tá. Então, acionamento a 21,77. Stop alvo em 20,36. Oi. Essa em pequeno futuro pesou um pouco mais forte aí. O menino está bem perdido, ó. Não vale a pena fazer nada aí. E o dólar? Bom, o dólar fez uma primeira movimentação de queda. Não chegou em nenhum suporte ainda. O suporte do dólar está no fundo de ontem. Este topo traz uma nova resistência para nós. Haroldo pede a gente dar uma olhadinha em VEG 3. Não é um papel que eu goste. VEG 3 parece estar formando um fundo reflexo aqui, mas o candle de hoje, o candle de ontem era um candle de baixo, então não tem nada a ser feito em relação a isso. Expectativa deveria até ser por continuidade do movimento de queda, a não ser que a gente tenha um candle de reversão hoje, um candle de alta superado a sua máxima. Então vai demorar até amanhã para isso ficar um pouco mais claro.
Tá, no intraday fica um pouco mais claro esse patamar de suporte como sendo importante, o mercado reagiu, mas para mim não chega a gerar nada muito significativo, não. Olha só, a tentativa em Gerdau já era. Gerdau perdeu esta mínima aqui. É um péssimo sinal para Gerdau. A gente entrou a 6,71. A gente sofreu stop a 6,61. Foi uma operação que eu não deveria ter feito. Meio arrojada demais. O IBR mais um dia de forte alta. Talvez seja exaustão. Eletropaulo, olha só, Eletropaulo conseguiu superar a máxima de ontem. Impressionante. Que mais são 10h40, né? Hora da gente encerrar aqui o bate-papo da abertura. Respondendo em relação a Marco Polo, ela deu uma sinalização de que sentiu a resistência ontem. Tá? Então, que eu espero algum período de correção. Não sei se o mercado vai fazer uma correção aguda ou se vai andar de lado aqui. Independente disso, não é momento para compra e eu não acho que seja um ponto bom, tá, para vendas ainda. Muita cautela. Mercado agora parece estar pesando um pouco mais, mas repara que apesar disso a gente nem perdeu a mínima do dia ainda. Tá, o setor cirurgia sofreu uma paulada agora. Ó, Gerdau. A CSNA perdeu a mínima de ontem, com isso gera no mínimo aí uma sinalização para tu reduzir posições, ver como é que vai ser o comportamento dela daqui para frente. Pessoal, eu vou encerrar essa transmissão aberta, vou dar uma rápida olhada no mercado e logo mais eu volto a transmitir, daí transmissão fechada dentro do site da LS Análise. Pessoal que está aí no YouTube, eu não entendo por que vocês não vêm para ler essa análise. Bom pregão para vocês. Até o fechamento.